Nona, oitava e última série, na pista número 9, Diogo Nunes, do Colégio FA Nord. Na pista número 8, Tiago Lourenço, do Natação de Valonco. Na pista número 7, Afonso Costa, do Lousa Natação. Na pista número 6, Tomás Lopes, do Vitória de Guimarães. Pista número 5, Gustavo Ribeiro, do Sporting Clube de Portugal. Na pista número 4, Diogo Ribeiro, do Sport Lisboa e Benfica. Na pista número 3, Bruno Ramos, do Bolonenses. Na pista número 2, Leonardo Schilling, do Futebol Clube do Porto. Pista número 1, Rodrigo Reis, do Náutico Académico. E na pista número 0, Daniel Tavares, do Sporting Clube de Braga. E a vir agora destacado na liderança da prova, Diogo Ribeiro. Vamos ver qual será o tempo. 48.01, mínimo para os Jogos Olímpicos de Paris. Novo recorde nacional para Diogo Ribeiro. Façam barulho, Funchal. Vamos! Muitos parabéns, Diogo. Mais um mínimo para Diogo Ribeiro nestes campeonatos nacionais. Muitos parabéns!